Falei, galera, deixa eu fazer um recurso aqui que eu fiz aqui na coluna de direção da Tracker. E cara, funcionou, ficou muito bom pra quem é dono de Tracker aí. Eu cortei duas mangueirinhazinhas d'água. Vocês podem estar vendo aí. Vou focalizar aqui melhor. Duas mangueirinhas, tá vendo? Coloquei duas mangueirinhas ali. Uma abraçadeira pra segurar essas duas mangueirinhas que eu coloquei. E aí acabou toda a folga, barulho de coluna de direção, sumiu tudo, perfeito, ficou super bom. Tá? E fica uma dica aí. Top.